Seja muito bem-vindo ao Receita de Sucesso Podcast. Meu nome é José Oliveira e esse não é um podcast de bate-papo ou entrevista. Ele foi criado para ser uma mentoria gravada com as pessoas mais bem-sucedidas do país. As perguntas desse podcast foram elaboradas estrategicamente para direcionar a resposta dos nossos convidados que revelam um verdadeiro passo a passo para que você também possa alcançar o topo. Para mais conteúdos, me siga nas redes sociais, oliveira.jucel. Vamos à mentoria! O convidado de hoje é o Carlos Eduardo Hammerschmidt, mais conhecido como o famoso Dudu. Carlos Eduardo é formado em engenharia de produção, atualmente é CEO da Potencial Petróleo, um dos braços do grupo Potencial. Também é diretor da Brasilcom, Federação Brasileira das Distribuidoras de Combustível do Brasil. A paixão pelo combustível começou desde criança, pois iniciou trabalhando com seu pai nos postos de combustíveis da família. O primeiro posto de combustível da família foi fundado em 1954 pelo seu avô Eduardo Pedro Hammerschmidt, na cidade de Lapa. Carlos Eduardo atua ativamente nos eventos do Biodiesel Brasil e discute o futuro da transição energética brasileira saindo dos combustíveis fósseis para a energia renováveis. Conforme divulgado pela revista Exame, o Grupo Potencial faturou quase 10 bilhões em 2021, com um lucro líquido anual de 310 milhões. Uau! Seja muito bem-vindo, Dudu. Obrigado. Dudu. Obrigado você. Isso aqui é uma biografia? Rapaz, obrigado demais, Dudu, ter aceitado o convite. Gugu, o Dudu, grande parceiro do G4 Club. Tive aí o prazer de conhecer o Dudu. E eu falei, pô, tem que estar no podcast, porque tem muito a nos ensinar, a agregar. E aqui, bom, você já sabe, eu sei que você acompanha também o Receita de Sucesso Podcast, tem que ter um histórico de sucesso comprovado para sentar nessa cadeira. Porque o que a gente quer é que as pessoas aprendam com quem chegou lá. Porque hoje o que mais tem aí em podcast, na internet, gurus dizendo como que você tem que chegar a um determinado caminho, mas o cara nunca realizou nada, né? Então, é como eu me inspiro nas pessoas, né? Saber de onde a pessoa saiu, onde ela chegou, né? Onde eu quero chegar. Então, com isso, a gente tem uma segurança maior, né? De aprender, de fato, com quem tá no campo de batalha, quem colocou a mão na massa, e não é só um guru aí da internet. Então, Dudu, cara, bem-vindo. E primeiramente, que eu queria te perguntar de cara, você dividir um pouco da sua história, como é que constrói um império desse tamanho? Que até bugou minha cabeça esses números aqui. Não, José, obrigado você aí pela participação no podcast, é uma honra estar participando. Eu acho que dividir conhecimento nunca é demais. Todos os dias a gente aprende, ninguém é perfeito, eu também não sou perfeito, acho que todas as pessoas têm o que aprender todos os dias. E números são números, né? Mas às vezes números não querem dizer resultados, né? Tem que ter uma gestão muito eficaz, muito eficiente, para você poder ter uma gestão com eficiência, vamos dizer assim, né? Mas claro, esses números que você apresentou não são de hoje, né? É uma história aí de 30, 40, 50 anos de trabalho para chegar nos números que foram apresentados por vocês, né? O problema não é chegar no topo, o problema é se manter no topo, né? Quando a gente se torna uma grande empresa e uma empresa de renome no mercado, é mais difícil do que quando a gente é pequeno. Porque quando você chega no topo, para você se manter entre as grandes, você tem que cada vez mais se enraizar entre as grandes. Você tem que estar mais participativo. Você não pode em nenhum momento, vamos usar o termo, vacilar. Porque se você vacilar, você fica para trás, né? Então, estar entre as grandes, entre as top 100, vamos dizer, hoje o nosso grupo está entre as 100 maiores empresas do Brasil. Se manter entre os 100 maiores do Brasil já vai ser um desafio, né? Não vai ser fácil pelos próximos anos. Mas eu tenho certeza que o nosso grupo está se estruturando para isso, temos profissionais capacitados para isso, e eu tenho certeza que vocês vão ainda ouvir muito falar da nossa empresa da Potencial. Caramba, que legal. Que legal. Não, eu não tenho dúvida, né? A gente já conhece, né? Tá passando pelas rodovias, tem uns postos também, né? Ô Dudu, mas como começou essa história? Foi com seu avô, foi com seu pai? Eu sei que você está num processo já de, né, tem um processo de sucessão. E eu queria entender um pouquinho como que começou isso tudo. Como que chega num império desse tamanho, numa empresa desse tamanho, entre as 100 maiores empresas do Brasil? Então, entender um pouquinho de onde começou essa história, para onde. Porque hoje a gente está vendo o palco, né? Mas teve muita ralação até chegar
no resultado de hoje. É, eu sou de origem alemã, sou descendente de alemão. É, de uma, são chamados os alemães do Volga, é, que fugiram da Alemanha na Primeira Guerra Mundial, próximo de, do ano de 1900. É, eles colonizaram aqui a cidade da Lapa, é, uma colônia que se chama Mariental, que em alemão significa Vale de Maria. Então ali é uma região que foi colonizada por alemães, russos, é, poloneses, é, nessa época. É, mas a história do combustível começou em 1954, né? E por incrível que pareça, é, no ano que meu pai nasceu também. É, então foi o primeiro posto de combustível da família, no qual meu avô abriu esse posto de combustível. Isso é na, das 60 quilômetros aqui da cidade de Curitiba. E o posto de combustível ele ficava no caminho das tropas, da erva mate aqui do sul. Né, vamos dizer assim, para se chegar à erva mate aqui na região de Curitiba, se passava-se pelo posto. Vinha do Rio Grande do Sul e se passava-se pelo posto. E na década ali, quando meu pai começou a fazer engenharia mecânica, e desde pequeno também se participando do posto com o pai dele, é, ele começou a criar gosto pelo combustível, fez engenharia mecânica na Federal do Paraná. Meu pai se chama Arnoldo Hammerschmidt. É, e ele começou a criar aquele saborzinho pelo combustível, né? É, no início, o meu avô, ele era como todo empreendedor quando começa, tinha um sócio, né? O sócio era o irmão dele, o senhor Evaldo Hammerschmidt. E naquela época, o meu tio-avô tinha um caminhão, ou dois caminhões, se eu não me engano, então que fazia transporte, e eles tinham o posto de combustível no negócio. Quando meu pai ali atingiu ali seus 18, 20 anos de idade, já com visão de empreendedor daquela época, vamos dizer assim, aqueles olhos de águia que muita gente, eu chamo que são fora da curva, e que a gente não consegue ser igual a essas pessoas, né? Às vezes a gente tenta, fala assim, ah, vou ser igual ao fulano, mas tem pessoas que são fora da curva. E o meu pai é uma pessoa que é fora da curva em muitos aspectos. É, aspectos tanto profissionais como pessoais. É, ele tinha ambição, né? Ambição de crescimento. E naquela época no Brasil existiam poucas companhias de petróleo. É, existiam as mais conhecidas que o pessoal conhece no mercado. É a Shell, naquela época tinha a Atlantic, tinha Esso e outras demais. Se não me engano, Ipiranga também já tinha naquela época. Uhum. E o nosso início da nossa história começou com a Shell. Em 1954. Porém, na década de 74, mais ou menos, saiu uma notícia que iam asfaltar essa rodovia, que era uma rodovia de interligação de produtos alimentícios do interior de Chapecó, do Rio Grande do Sul, da erva mata, e saiu uma notícia que iam asfaltar essa rodovia, que se chama Rodovia do Xisto, aqui no sul, que é bem conhecida, Rodovia do Xisto, BR-476. E naquela época meu pai já pensou, putz, eu vou ter que ter um posto maior para atender todos esses motoristas que vão vir do Rio Grande do Sul para Curitiba ou ir para São Paulo, né? É, meu pai veio de uma singela família, não tinha poder financeiro, né? Não tinha nada. É, na época emprestou dinheiro de uma tia dele, vendeu um Fusca que ele tinha... Ele tinha um Fusca azulzinho, que ele conta a história, que ele conquistou com o dinheirinho que ele guardou desde criança, né? E comprou um Fusca com 18 anos. E ele vendeu esse Fusca, emprestou o dinheiro da tia. E naquela época ele procurou a diretoria da Shell para aumentar o posto. E eles fizeram um planejamento financeiro, só que na metade da obra acabou o dinheiro. Como todo empresário tem uma dificuldade, um desafio na vida. Ele voltou naquela época na Shell, na diretoria da Shell, em 74, e falou, ó, acabou meu dinheiro, eu não vou terminar o posto. Daí um diretor da Shell, como conhecia a idoneidade da família na época, a credibilidade, que é muito importante no mercado, falou, Arnoldo, eu vou te emprestar, mas você faz o seguinte, metade você termina o posto de combustível e metade você coloca no capital de giro da tua empresa. Olha... Porque senão você não vai conseguir fazer o teu negócio rodar. E foi isso que ele fez. Metade daí ele colocou no giro,
no capital de giro, e metade ele construiu metade do telhado do posto, vamos dizer assim. E começou o posto. E graças a Deus ali começou a história da família. Em 2-3 anos o posto conseguiu se pagar, né? Então aquele pequeno posto se transformou num grande posto ali de referência na região. E assim começou com 1, 2, 3, 4 postos até o ano de 1994. Quando a família era muito grande, eram 7 irmãos. E meu pai, 7 irmãos, vários sobrinhos. Como que a gente vai ter uma empresa com tantas pessoas dentro do nosso grupo, né? Em 1993 para 94, ele resolveu se separar dos irmãos dele, né? E ele iniciou uma nova jornada. Então ele se separou dos irmãos. Montou uma distribuidora, até na época o meu avô falou, você quer ser maior que a Shell? Fez uma brincadeira com ele, mas sempre ele deu o aval pro meu pai. O pai falou, não quero ser maior que a Shell, mas eu quero ter o meu negócio, né? E vou ser competitivo, né? Essa brincadeira da Shell a gente faz porque o meu avô fez na época, meu falecido avô, porque o meu avô era muito trabalhador, mas tinha medo de investir. De crescer. Uhum. Para ele conservar o que tinha, o patrimônio que tinha, já estava de bom tamanho, né? Que pudesse sustentar a família, vamos dizer assim. Mas o meu pai sempre foi ambicioso, como falei para você no início. E daí, ele montou a distribuidora dele de combustível. Meu pai foi um dos fundadores e diretores do Sindicato dos Postos do Paraná. Então, ele tinha muito conhecimento na revenda de combustíveis. E começou a potencial em 94. Ela começou a tomar corpo. E chegou onde está, né? Em 2012, a Potencial fez o seu maior investimento, que foi já pensando na transição energética, como comentado no início da conversa. A gente investiu numa planta de usina de biodiesel, que também foi um desafio, porque era uma coisa fora do nosso segmento, fora do nosso tradicional, que era distribuição de combustíveis. A gente estava indo para a indústria, para a industrialização de combustível. Então, a gente não tinha esse conhecimento, muitos acreditavam que não ia dar certo, mas meu pai, sempre com aquele pensamento positivo dele, e perseverante, visionário, ele falou, vai dar certo. Né? Ele investiu nessa usina de biodiesel na Lapa em 2011, ela inaugurou em 2012 e começou a produzir início de 2013, ela completou 10 anos esse ano, a planta de biodiesel. E hoje a nossa planta de biodiesel é a terceira maior do mundo. Né? Nós temos capacidade de produzir aí 900 milhões de litros de biodiesel por ano. Então, a gente está construindo uma linda história, que a gente tem aí um fardo nas costas como sucessor, né? Eu me considero segunda geração, não terceira, mas segunda, porque é uma nova etapa da empresa. Então, tenho fardo nas costas de poder continuar essa bela história que foi construída pelo nosso fundador, Arnoldo Hammerschmidt. Caramba, que história bonita, né? Como é bonito ver o empreendedorismo nascendo, né? E aí a gente já vai vendo algumas características, né, de um empreendedor de sucesso. A ambição, o pensamento positivo, resiliência, né? O Dudu foi destacando alguns comportamentos que a gente prega muito, né? Que é necessário para quem quer, de fato, crescer, quer empreender. E seu pai teve vários desses comportamentos durante a trajetória. E tem até hoje. Esses comportamentos, né? Ele não deixa de manter esses comportamentos e tentar transmitir para todos os colaboradores e para nós como sucessores os comportamentos dele há 30 anos atrás. Então ele mantém os comportamentos e cada dia aprimora mais esses comportamentos, né? Então ele também fala que cada dia ele aprende mais e cada vez mesmo que ele vai passando no decorrer da vida, ele sabe que em um momento da vida ele vai ter que largar um pouco o bastão, mas vai ter que manter os comportamentos que ele criou na mesma linearidade, né? Uhum. Então ele tem que, a gente já vem construindo isso há algum tempo, esses comportamentos não são só processos, mas são comportamentos mentais, que eu posso dizer, porque você ser sucessor, você tem que ter um comportamento mental. Uhum. E o mental é pensar na empresa e depois em você. Em algumas coisas, né? Isso é uma das coisas mais importantes para você ter uma sucessão grandiosa, vamos usar o termo. Você ter uma mente forte. E isso a gente trabalha dia a dia dentro da nossa empresa.
Para a gente sempre, os irmãos, eu e minhas irmãs, no caso, as sucessoras, a gente pensar da mesma forma, né? Porque se tiver alguma divergência de pensamento, claro que muitas vezes é positivo, mas divergências negativas podem levar toda essa história que eu contei para o buraco. Então, isso é importante sempre manter. Quantos anos tem o seu pai hoje, Dudu? Meu pai completa agora em fevereiro 69 anos. Que legal, 69. E ele participa ainda ali do dia a dia, ali da empresa. Ativamente. Que legal. Ativamente, meu pai todos os dias. Claro que o Covid até foi positivo para ele, porque ele conseguiu de uma maneira, vamos dizer assim, agressiva, que era o vírus, você ter que ficar em casa, e ele, como trabalhou desde criança, ele nunca acostumou ficar em casa, né? Meu pai, no início da vida, ele vendia laranja, vendia ovos, vendia leite, né? Tanto que é bonita essa história. Uma vez a minha irmã chegou para pedir para minha avó, falecida avó, uma prateleira, uma cristaleira que ela tinha na casa dela para ter como recordação de vó, né? Aquelas coisas de vó, né? Sim. E minha avó falou, não, isso aqui eu não dou e não vendo. E a minha irmã perguntou por que que você, né, não dá e não vende. Ela falou, não, porque esse aqui teu pai comprou vendendo ovo, leite e laranja. Olha isso. Então, são pequenos detalhes da vida que dão mais vontade de a gente manter essa história, vamos dizer assim. São pequenos detalhes que fazem a gente sempre pensar na empresa, claro, pensar no bem-estar da família, mas pensar no sucesso empresarial. E como meu pai fala, eu já estou deixando aqui uma empresa organizada para vocês, eu quero que vocês mantenham isso para os meus netos, né? Então, esse sempre é o dilema que ele usa nas nossas reuniões de conselho, né? Todo mês a família se reúne para conversar sobre os resultados. Então, ele sempre fala, vocês têm já a vida, vamos dizer assim, engatilhada, mas eu quero que deixe esse mesmo sucesso, vocês deixem para os nossos sucessores, que são a terceira geração já. Então ele já está pensando na terceira geração. Eu já sou quase folha do carta fora do baralho. Mas de uma forma assim, brincando, né? Mas na cabeça dele ele já está pensando numa passagem de bastão para a terceira geração. Cara, eu já tô emocionada ele contando a história do pai dele, porque é muito bonito isso, né? É um cara extremamente família, com essa visão de futuro, com essa resiliência, essa bagagem. Ele conseguiu passar para vocês, né? Três meninas ali e você, toda essa bagagem, né? Então isso é muito bacana. Eu ia te perguntar, eu ia até conectar uma pergunta te perguntando, como que estar, viver, né? Com o seu pai, tendo uma pessoa que tem uma régua tão alta, uma exigência, deve ter um nível de exigência, de performance tão alto. Sim. Como que isso te moldou, Dudu, de uma certa forma, conviver com seu pai? Eu me moldo todos os dias, na verdade, né? No início, eu me cobrava muito, eu falava, putz, eu tenho que ser igual ele, né? Ah, eu tenho que ser igual ele, né? Porque eu não quero decepcionar ele. Mas você chega a um ponto que você vê que nunca você vai ser igual o outro ser humano. Você vê que você vai ter pontos melhores do que ele e pontos piores do que ele. Nunca vai ser igual. Então, assim, a régua pode estar lá em cima, mas eu nunca vou ser igual a ele. Mas eu tenho que ter a mesma honestidade e criar a mesma credibilidade que ele teve, vamos dizer assim, sim, né? Para atingir o sucesso que ele fez todo esse tempo. Então, assim, é claro que o peso é grande, a responsabilidade é grande. Mas eu tenho consciência que eu nunca vou ser igual a ele. E nos pontos que eu não vou ser igual a ele, eu tenho que encontrar pessoas melhores do que eu para ser naquele ponto igual a ele. Uhum. Então, o nosso objetivo é encontrar pessoas aonde a gente acha um gargalo dentro da empresa, que a gente não consegue tampar com o meu apelo profissional. Eu tento buscar um profissional no mercado que tampe aquele gargalo, né? Então, essa é a estratégia do negócio, né? Então, a gente está fazendo uma capacitação profissional dentro da empresa, onde a gente possa fazer uma troca de bastão e a gente não deixe gargalos para trás, que é onde ele fazia. Porque o fundador, normalmente, quando ele vai crescendo, ele vai abraçando tudo. Uhum. Ele vai abraçando todos os setores. Isso é normal de qualquer empresa, quando você funda, né? Ah, você quer cuidar do compras, você quer cuidar do crédito, você quer cuidar
de tudo. Mas chega um ponto que você vê que você não consegue cuidar de tudo. Você tem que direcionar competências para outros profissionais. E esse direcionamento que tem que ser feito da forma correta, sabe? Então, esse é o maior desafio. Você ter profissionais ao seu lado que possam cobrir esse, vamos dizer assim, esse pedaço desse fardo, Jussiel, que eu não possa cobrir. Então, por exemplo, eu não tenho tanta especialidade tributária. O meu pai não é contador, mas ele é um especialista tributário. Uhum. Porque a vida transformou ele num especialista tributário. Hoje, se ele for conversar com um contador em alguns pontos da cadeia do meu segmento, ele sabe mais que o contador. Porque a vida transformou ele num contador sem ensino superior. Faz sentido. Então, eu não tenho essa especialidade ainda tributária, mas ele tem. Então, todo o processo, toda a venda, todo o fluxo, ele já faz a conta na cabeça dele automático. Valeu. E isso é uma coisa também que a engenharia traz. A engenharia traz o raciocínio lógico, né? Até por isso foi um dos motivos que ele me incentivou a fazer engenharia também. A trazer o raciocínio lógico, fazer a conta rápido, né? Porque isso para o empresário, fazer conta rápido faz diferença. Muitas vezes, na hora de comprar ou vender, que você, no meu segmento, é minutos, são segundos que eu posso perder uma negociação, a conta tem que ser feita rápido. Então, isso é uma das coisas que ele me incentivou a fazer engenharia, né, lá no ano de 2004, e eu me formei em 2009. Então, tudo é um legado que a gente vai aprendendo no decorrer da vida. Cara, que legal. Hoje, qual foi o momento mais difícil na sua trajetória que, sei lá, algo que tenha te marcado profundamente, Dudu? Ah, eu acho que é essa questão que eu falei que eu queria ser igual a ele. Acho que foi o momento mais difícil para mim, porque até eu entender isso como sucessor, que eu não seria igual a ele, foi difícil. Eu tive que trabalhar muito isso no meu lado profissional. Né? Olha só. Então, eu tive que levar algum tempo aí com conversa com profissionais que eu não seria igual a ele, com consultores, com coachings, que em alguns momentos eu não seria igual a ele. E que em alguns momentos eu ia errar. Eu não aceitava errar. Né? E eu tinha que ter consciência que em alguns momentos eu ia errar. E hoje também ele fala para mim, olha, você vai errar, às vezes faz parte. Esse ano mesmo eu tive uma operação que fiz comercial em março, que eu fui super assertivo, mas em agosto eu fiz uma operação que eu errei. Mas na balança eu fiquei positivo, vamos dizer assim. Que é o que importa. Daí ele falou, faz parte, entendeu? Meu pai mesmo falou assim, faz parte, errou, deixa o prejuízo pra lá e vamos tocar o barco, entendeu? Acontece. Fica com o aprendizado, Fica né? Fica com o aprendizado, exatamente. E quais foram os maiores erros que você cometeu que outras pessoas não deveriam cometer, quando falo do ponto de vista gestor? Olha, os maiores erros que eu acho que eu cometi que as pessoas não precisam cometer. Eu acho que a gente tem que tomar muito cuidado em contratações. Contratar pessoas gabaritadas, né? Porque às vezes a gente contrata muitas pessoas, às vezes não só pelo currículo, mas pela amizade. Né? Às vezes você tem um relacionamento bom com uma pessoa, mas você não olha a capacidade técnica da pessoa, né? Então, eu acho que a contratação numa empresa, às vezes você erra muito. Eu já errei muito em contratação. Mas, graças a Deus, eu já acertei muito, né? Uhum. E aquele erro também que ninguém pode aceitar dentro de uma empresa, que muitos empresários cometem, é ter a... Ou, não vamos chamar dó. Eu acho que não seria o termo dó. Mas não ter o medo de demissão, né? De demitir alguém, né? Porque às vezes você tá com 10 anos de aquela pessoa do teu lado, 15, 20 anos, a pessoa tá trabalhando com você na tua empresa e você tem que demitir essa pessoa, né? Eu mesmo tive um caso, um desafio como esse, que eu tinha que organizar a área comercial da empresa num momento. E eu tive que demitir uma pessoa de 20 anos de casa. Então, para mim foi super difícil demitir. Ela me viu como criança dentro da empresa. Então, eu lá com 14, 15 anos, quando eu tinha 15 anos, ela entrou na empresa. E eu depois assumi uma posição onde eu tive que demitir ela. Para mim foi difícil como pessoa, como ser humano, mas ao mesmo tempo como profissional, eu estava sabendo que eu estava partindo para o melhor, vamos dizer assim, da empresa. E para ela, porque
ela tinha que entender que ali ela não estava mais produzindo mais, ela não estava mais desenvolvendo mais o trabalho que o nosso grupo, o grupo estava exigindo, né? Então, acho que demissão é uma coisa, demissão e contratação são dois pilares que tem que tomar muito cuidado. Primeiro que demissão no Brasil é um custo altíssimo, né? Uhum. Você tem que saber contratar e tentar fazer com que essas pessoas permaneçam na tua empresa, né? Até uma vez estive numa palestra onde um professor falou que nos Estados Unidos é tradicional você ter um turnover de pessoas de 4 anos, 5 anos, uhum. trocar pessoas para fazer essa renovação profissional dentro das empresas. Mas no Brasil, o custo do Brasil de demissão é muito alto, você não pode fazer essa renovação de pessoas. Então, no nosso grupo hoje, a gente pensa muito nas pessoas. A gente sempre está tentando fazer com que essas pessoas melhorem, que elas estejam mais capacitadas. Se de repente ela está no setor errado, fazer uma proposta de trocar ela de setor. De repente você enxerga nela uma capacidade profissional. Olha, para esse setor eu acho que você é melhor. E você faz aquela troca de cadeira sem ter custo operacional para a empresa. Então, acho que essa troca de cadeira, você ter esse olhar como gestor é muito importante. Então, acho que esse é um dos desafios principais que um grande empresário ou um grande diretor não pode errar. Cara, tem uma pergunta que eu vou fazer, ainda bem que eu lembrei, porque ela não está aqui no script. E eu falei assim, rapaz, eu vou estar na frente desse homem e ele joga um jogo diferente. Porque você joga um jogo diferente, que é o jogo dos bilhões. E eu falo, são três camadas de negócio, né? Tem aquele cara que fatura ali 100 mil, 200 mil, tá tudo certo, tá crescendo, tá evoluindo, tem algumas fases do negócio, né? Aí depois você tem aquele cara que está na fase dos milhões e tem um cara que já está na fase dos bilhões. Uhum. Bom, o próximo nível seria dos trilhões, né? Que é a Apple hoje, que é avaliada em alguns trilhões. Mas vamos lá. Então você joga todos os jogos possíveis, está na série A mesmo. Sim. Cara, como que é a tua rotina como CEO? Me conta qual é a rotina de um cara que joga esse jogo, né? É um outro nível, deve ter... cara... Eu quero entender o seu dia a dia. O que você faz dentro do negócio? Dudu, jogando o jogo aí numa empresa que fatura bilhões, qual que é a tua rotina como gestor? Vamos lá, vamos começar até pelo faturamento. Sabia que você fazia essa pergunta? Ah, olha aí. Eu não estava aqui, tá? Eu sabia que você ia perguntar uma coisa nesse sentido para mim. O que acontece? O meu mercado, que é commodities, combustíveis, como em si, ou como agronegócio como um todo, é um mercado que movimenta muito dinheiro no Brasil. Então, o faturamento não quer dizer nada para uma empresa como a nossa. Claro que a gente faturar bilhões é um negócio que chama atenção no mercado. Uhum. Mas o que importa é a última linha do resultado. Que é boa também. Às vezes sim, às vezes não, né? Até você pegou um resultado de 2021 que foi bom, mas se você pegar ali 2018, 2017, 2016, não foram resultados tão... não foram similares, né? Uhum. Então, por exemplo, o mercado de distribuição de combustível, ele gira com a margem média de 1%. Uhum. Essa é a média, 1%, 1,5%. Essa é a margem líquida do mercado no Brasil. Às vezes as pessoas acham que combustível o cara fica milionário, bilionário, mas não é não. Tem pessoas que entram nesse mercado, acham que vai acontecer isso e é muito difícil. Primeiro que para você conseguir faturar, vamos dar um exemplo da Potencial Petróleo. O faturar bilhões não é que eu aumentei a venda, né? Uhum. A inflação está diretamente ligada ao combustível. Se a gente pegar os últimos 3 anos que um petróleo saiu, um barril saiu de 35, 40 dólares e chegou a bater 120, você pega o meu faturamento e automaticamente, sem aumentar cliente, aumentou 4 vezes. Só que aumentou 4 vezes o meu capital de giro, aumentou 4 vezes o meu contas a pagar e aumentou 4 vezes o meu contas a receber. Então, quanto mais inflaciona o meu produto, que é uma commodity, mais risco eu corro. Uhum. Né? Eu tenho que ter caixa, fluxo de caixa e capital de giro para aguentar tudo isso. Graças a Deus, a nossa empresa estava preparada. Eu não precisei recorrer a recurso financeiro, de instituição financeira privada, para poder aguentar essa inflação que teve, principalmente por causa do Covid, uhum. que inflacionou comida, tudo que a gente imaginava inflacionou, medicação, né? Matéria-prima que não tinha no Brasil, que vinha da importado, inflacionou, frete marítimo, que era 2 mil dólares o container, foi para 10 mil dólares o container, então tudo inflacionou. Então, graças a Deus, a nossa empresa, ela estava preparada
para esse momento. Então, foi, vamos dizer assim, foi mérito novamente do nosso empreendedor lá do início, Arnoldo, que nunca retirou dinheiro da empresa para fazer qualquer coisa. Uhum. Ele sempre teve um caixa, sempre teve, não, sempre tem caixa para aguentar qualquer disparidade ou mudança de mercado, né? Então, isso é um fator importante. Então, por exemplo, é que o combustível, o valor agregado é muito alto. Então, você pega, eu posso até faturar bilhões, mas o meu prazo médio de recebimento não é tão grande. Então, uhum. O prazo médio no mercado de combustível gira entre 5 e 10 dias na distribuição de combustível. Uhum. Então, eu faturo alto, mas meu recebimento é curto, vamos dizer assim. Então, 5 a 10 dias esse dinheiro está entrando. Né? Então, você tem que cuidar com esse intervalo de 10 dias, né? Para a tua inadimplência não ultrapassar o teu resultado líquido. Né? Uhum. Então, é esse intervalo de 10 dias que você tem que tomar muito cuidado. Né? Então, esse é um dos negócios que a gente toma mais atenção dentro da empresa, principalmente na distribuição. Porque você pega ali um caminhão de combustível de 40, 30 mil litros de gasolina, ele é ali, custa em torno de, sei lá, 150 mil reais. Uma carga para um posto de combustível. Né? Então, eu tenho 200 vendas dessa por dia, 300 vendas dessa por dia, né? Hoje eu tenho 7 mil clientes na minha carteira, né? Então, eu tenho que estar muito atento a isso. Esse é o meu dia a dia, estar mais atento à questão de novos clientes, para quem que a gente está vendendo, né? Sempre estar em contato, fazer o meu comercial estar bem ajustado com o operacional e com o setor de crédito. Esses três pilares são o principal dentro do meu negócio. Esses três pilares, comercial, operacional e crédito, cadastro e crédito. Né? Então, isso são os três pilares principais que a gente sempre tem que estar conversando todos os dias, vamos dizer assim. Legal. Então, vou mandar outra aqui agora. Cada pessoa é muito boa em várias coisas. Eu sei que você é muito bom em várias coisas também. Mas tem algo que, se eu exprimir o Dudu, eu vou tirar o melhor que ele tem. Sim. O que seria essa área, Dudu? Relacionamento. Eu já te fiz essa pergunta lá no último evento que a gente estava junto. Falei, mas eu vou fazer aqui, porque isso daqui, né, vamos trabalhar. E quais, então, na tua visão, são os principais pilares para você construir um negócio bem sucedido baseado em relacionamento? Quais são os principais pilares? Credibilidade. Honestidade. Transparência. Jogar preto no branco para você construir esse relacionamento. Você não criar um histórico negro no mercado. Né? Porque até é uma coisa importante, né, salientar. O mercado brasileiro, a cultura brasileira, tem muitos empresários que são... Não vou chamar o termo ricos, mas são bem sucedidos porque trabalham de maneiras omissas, vamos dizer assim. Existe no mercado o tal do devedor contumaz, que até já foi julgado pelo STJ, se eu não me engano, o STF, uma improcedente a questão do devedor contumaz. O que é o devedor contumaz? O cara não paga imposto, é aquele devo, não nego e pago como puder, uhum. Né? Então existe isso existe muito no Brasil. O cara fica renegociando essa dívida e não paga nunca o Estado. Nunca. Ele nunca vai pagar. Esse é o, vamos dizer assim, o empresário que cresce nas costas do Estado e não vai pagar a conta. Quando o Estado cobra, ele fecha a empresa, abre outra empresa. E isso acontece muito em todo o mercado, em todo segmento. O cara já cria uma empresa para fazer isso, para não pagar o imposto. Uhum. Então, acho que assim, você tem que criar uma credibilidade junto ao Estado, junto aos municípios, né? Então, acho que esse é o segredo do relacionamento. Relacionamento é isso, você ser visto por todas as pessoas que estão à sua volta, que você é uma empresa que cresceu de maneira honesta, com credibilidade e honestidade, sem ferir os seus princípios que você teve lá no início. Daí você vai ter as portas abertas em tudo que é canto do teu negócio, da tua cadeia, vamos dizer assim. Então, acho que esse é o pilar principal do sucesso do empresário honesto. Eu não vou falar de empresários que partem para outros tipos de relacionamento, mas eu acho que o empresário que quer ser bem sucedido e bem visto pela sociedade de uma maneira
transparente e limpa, ele tem que ter esse tipo de abertura dentro do mercado. E dentro do estado, ah, quero investir, quero fazer um grande investimento no estado, você ter portas abertas, o estado te ajudar, você vai gerar emprego. Vou dar um exemplo da nossa indústria na Lapa. A gente hoje lá gera quase 300 empregos diretos e a gente tem um selo do governo, se chama selo da agricultura familiar, selo social. A gente compra soja de aproximadamente 40 mil famílias. Uau! Lá nessa indústria. Então veja a importância dessa empresa para o estado, né? E para o município, né? Um município de 30 mil habitantes, né? Que tem uma empresa que faturou no passado lá na Lapa, se não me engano, foi 3,5 bi, 4 bi de faturamento essa empresa lá na Lapa. Então veja o peso que essa empresa tem para o estado do Paraná e para aquelas pessoas que estão lá naquele município, o que gerou de comércio naquele município, que essas 300 famílias são, vamos dizer que vieram pessoas de fora, uhum, que vieram consumir lá naquela cidade, mas também pessoas que ali não tinham, não tinham oportunidade profissional, acabaram se especializando no meu mercado para poder trabalhar comigo. Engenheiros químicos que se formavam e procuravam Curitiba ou outras cidades grandes, não, estão trabalhando na cidade natal. Então, imagine o cara poder exercer a profissão que ele sempre sonhou numa cidadezinha pequenininha no interior do estado do Paraná. Então, veja como estado e instituição privada tem que sempre estar andando do mesmo lado para gerar, vamos dizer assim, renda para as famílias. E vamos dizer assim, o sucesso dos profissionais, né? Que a gente sabe que muitos saem das pequenas cidades para ir para grandes centros. Quantas histórias a gente não vê aí de pessoas saindo aqui do Paraná mesmo? Você conhece algumas pessoas do nosso meio de convivência que saíram do estado do Paraná para ir morar em São Paulo, uhum, porque não tiveram oportunidade aqui. Verdade. Então, eu acho que isso, tudo isso é uma são fatores que agregam nesse negócio. Dudu, qual você acha que... é uma pergunta, mas duas características que eu queria que você destacasse. Quais você acha que são os principais comportamentos, habilidades comportamentais e habilidades técnicas para quem quer realmente jogar o jogo da escala, de ter negócios grandes? Porque, vamos lá, quando a gente olha para o seu segmento, tem empresário ali que talvez está lutando para pagar a conta, tem um posto de, sim, combustível... E aí quando olha ali para o grupo potencial, porra, uma grande empresa, né, que tem um faturamento muito alto. E eu sempre falo que isso está muito ligado ao gestor, né, quem está atrás do negócio. Acaba sendo um grande diferencial. E para isso, esse gestor tem algumas habilidades que talvez esse cara não tenha, tanto do ponto de vista comportamentais quanto habilidades técnicas. Na sua visão, quais são os ingredientes que faz um bom gestor, tanto do ponto de vista comportamental quanto do ponto de vista técnico também? Ah, eu acho que cada segmento tem a sua particularidade. Uhum. Tem segmentos que eu não conheço, mas tem algumas premissas que a gente vê que os empresários de sucesso atingem o êxito com esses comportamentos. Um deles é não se alavancar tanto em instituições financeiras. Top. Porque o que acontece? Quando você se alavanca no momento bom, é ótimo. Agora, quando vem um momento ruim, você está morto se você não estiver preparado. Legal. Né? Então, por exemplo, lá você fez um empréstimo para começar uma empresa para escalonar. Ou você fez um empréstimo de capital de giro porque está vendendo, bombando a venda da tua loja. Ah, tô vendendo muito. Vou emprestar dinheiro do banco. Daí um ano depois vem o Covid. Pá! Daí isso é um pepino. Quebrou tua empresa. Porque você teve lockdown, teve um monte de coisa, quebrou tua empresa. Muitas empresas fecharam no Covid porque não tinham condição de tocar. Ou não tinha condição de segurar, de pagar os funcionários, ou tiveram que demitir muitas pessoas. Né? Então, eu acho que é planejamento estratégico, planejamento financeiro, ter assertividade da onde você quer atuar. Né? Eu vou contar uma historinha muito engraçada. Até você falou assim de posto de combustível, só para deixar claro, a gente não opera postos, a gente já operou postos, uhum, hoje a gente não opera mais, hoje a Potencial é uma concorrente das grandes companhias Ipiranga, Shell e Vibra, é uma franquia, a gente tem hoje
é 120 ou 130 postos com a marca da Potencial. Que legal. E eu tenho 7 mil clientes ativos na minha carteira, entre consumidores finais, transportadoras e outros postos que a gente chama, uhum, de mercado spot ou bandeira branca, que a gente chama, né? Onde tem o selo, tem um adesivinho na bomba. Esse produto é fornecido por Potencial. Todo posto tem que comunicar ao consumidor, né? Então ele tem que ter lá o adesivo na bomba. Se ele não tiver o adesivo na bomba, ele já não está cumprindo a lei. Mas ele tem que colocar o adesivo na bomba que ele tá de quem é o fornecedor de combustível daquele posto, quando ele não tem uma marca na testeira. Uhum. Se ele não é Ipiranga, Petrobras, Shell ou outra companhia com Potencial, hoje tem 100 distribuidoras de combustíveis no Brasil. Então... Nossa, muito, hein? A gente não sabe disso, mas tem em torno de 100 distribuidoras de combustíveis no Brasil. Hoje nós temos 100 distribuidoras de combustíveis no Brasil, nós temos aí 300 TRRs. O que o TRR é? É transportador de revenda retalhista. É aquele cara que vende combustível como uma distribuidora, mas só para pequenos consumidores. Ele se chama TRR, transportador de revenda retalhista. E temos 42 mil postos no Brasil. O Brasil é um dos países que tem mais postos no mundo. É um dos países que tem mais postos no mundo. Então, a gente tem 42 mil postos, onde 50% são postos franqueados pelas grandes companhias e pelas distribuidoras regionais, que a gente chama. Uhum. A nossa, a gente chama de uma distribuidora regional. Então, bandeirado por essas companhias, e 50% quase do mercado é o mercado spot, que a gente chama de mercado bandeira branca. E é aquele mercado sem marca. Não quer dizer que o cara não tenha um produto de qualidade, né? Tem muitos empresários que não têm marca, mas têm qualidade. Isso não quer dizer nada. Mas ele tem que sempre comunicar ao consumidor quem é que ele está comprando o produto. E isso é importante salientar. Legal. Eu acho que eu saí um pouco da pergunta. Não. Você fez. Tá tranquilo. Respondeu bem, né? Conseguiu responder bem a minha dúvida, mas eu vou conectar uma outra aqui, então. Eu tô jogando o Dudu aqui na fogueira. Eu quero extrair as informações da cabeça desse homem aqui, eu tô alucinado. Vamos lá. Dudu, se você tivesse que começar um negócio do zero, sem dinheiro, sem network, a gente sabe que é importante, mas eu vou manter o conhecimento por enquanto. Você tem o mesmo conhecimento que você tem hoje, mas tem que começar do zero. O que você faria se você tivesse começado do zero? Um passo a passo aí para te aproximar de onde você está hoje. Se eu fosse começar do zero, não sei se ia estar no combustível, porque é um mercado muito competitivo e é um mercado muito difícil. Olha só. Mas é verdade. Eu não sei se a gente estaria no combustível hoje, porque é um mercado de margem baixa e risco grande, né? Uhum. Eu ia procurar um mercado que tivesse o menos concorrência possível. Eu acho que ou como você falou, você me colocou aqui numa saia justa. Uhum. Você começar um negócio sem dinheiro hoje, sem relacionamento, é difícil. Eu acho que hoje é muito desafiador. E o empresário que consegue fazer isso hoje em dia, no mundo que a gente vive hoje e no país que a gente vive, que, como eu falei, é competitivo tanto no meu segmento como vários outros segmentos, é super competitivo. Você sair do zero, sem relacionamento, sem uma, pelo menos uma parte financeira do teu bolso, é difícil, né? Por isso que muitas pessoas falam que hoje em dia a maioria das empresas tem sócios, né? Muitas empresas, muitos aí falam: nós somos em 3, 4, 5 sócios, porque eles juntam dinheiro para começar aquele negócio, né? Dificilmente hoje você vê uma empresa como a nossa com somente um sócio. Nós não temos sócio. E uma empresa desse porte. Né? A gente é uma empresa 100% familiar, uhum, sem sócio, sem fundo de investidor, né? Sem empresas de fundos de investimentos, né? Então é difícil a gente ver uma empresa assim. Então, hoje em dia, normalmente, as empresas começam sempre com sócios ou com alguém colocando dinheiro. Mas eu procuraria um mercado que eu tivesse dor, por exemplo. Eu acho que esse mercado é a minha dor, é a minha falta. Eu acho que falta isso para mim. Eu entraria num mercado como esse, por exemplo. Num segmento que eu sentisse dor, né? Naquele mercado. Eu acho que seria mais ou menos por aí. Show. Para você começar sem nada, né? Como você falou, né? Uhum. Começar do zero, né? É onde eu sentisse alguma dor. Eu procuraria alguma dor no mercado,
Eu acho que esse seria o início de tudo, né? Maravilha. Legal. Até temos o exemplo do Vini da Mais Um Coffee, né? Pois é. É, você até ele procurou uma dor do mercado. Qual era a dor que ele procurou? É verdade. O cafezinho que ele fala, né? Uhum. O cafezinho de proximidade, né? Sim. Essa dor ele procurou, encontrou no mercado e ele teve sucesso. Foi o cafezinho de proximidade. Então eu acho que ele é um case. Ele é um verdade. Case, né? Porque ele procurou uma dor no mercado que o mercado absorveu. Então eu acho que ele foi muito assertivo, né? É mérito dele, dos sócios dele, mas ele procurou uma dor. Eu queria fazer uma pergunta. Não sei se você tem mais alguma pergunta. Não, tá. Aí. Se deixar, eu vou ficar o dia inteiro aqui. Não, mas deve eu ficar também o dia inteiro. Mas eu queria mesmo. Eu queria mesmo, porque assim, a gente vê muitas essas empresas, né? Que começou com o pai, foi para os filhos. E de repente o filho, ele surge, ele brota, né? Numa cadeira. Eu queria saber como que foi para você e para suas irmãs que estão à frente dessa gestão hoje, Dudu. Como que o seu pai preparou você? E como que você prepara os seus filhos para tomar conta dessa empresa? É. Eu nasci dentro do negócio do meu pai, né? Uhum. Até brinco com a minha esposa, eu não tive férias, eu não tive uma infância normal. A minha infância foi dentro do negócio do meu pai. Então eu criei amor por esse negócio, né? Então quando você cria amor por o negócio da família... É como um filho, né? Então, por exemplo, assim, às vezes a gente já teve propostas de compra da empresa, por exemplo, mas vai vender um filho. Você pega um empresário de sucesso, você quer vender um filho, é difícil, né? Já vi empresários que chegaram até seus 86 anos de idade, e daí quando estavam quase já... partindo dessa vida para outra, daí resolveram vender a empresa. Eu conheço alguns empresários assim, porque não conseguiram, né? Ou venderam o filho quando estavam já, né? Não estavam conseguindo administrar esse filho. Mas eu nasci, voltando à pergunta, eu nasci dentro do negócio do meu pai, eu convivi com meu pai desde criança. Então, é engraçado, vou contar uma história engraçada aqui. Quando eu ia para a escola, quando era criança, né, tinha uma Kombi da empresa, a Kombi que levava os funcionários para a empresa. E daí os funcionários levavam eu na empresa, na escola, e meu pai falava assim: deixa o Dudu dentro da escola, não vamos deixar ele na rua. E daí eu tinha uma vergonha da Kombi, né? Porque tava todo mundo. Quem nunca, né? Quem nunca? Cheia a Kombi bombando de gente. E eu chegava, e daí todo mundo chegava na escola e começava a gritar, Dudu, Dudu, na frente da escola. Então, assim, é isso que vai acontecendo no decorrer da vida dentro da empresa, são fases, né? Por exemplo, a secretária do meu pai, ela tá há 25 anos, 27 anos com meu pai. Era quem cuidava de mim à tarde na empresa, ficava brincando comigo, desenhando. Que legal. Então... você cria amor pelo negócio, né? Então, assim, quando você cria amor, a sucessão fica mais fácil. A minha irmã mais velha, que também trabalha ativamente, a nossa diretora jurídica, também trabalha desde o início na empresa. A minha irmã mais nova, que está agora conosco também, também trabalha desde o início na empresa, desde pequena. Ou ia lá no posto fazer alguma coisa, na época que nem existia potencial, né? Então, assim, eu quando tinha 4 anos, 5 anos de idade, eu falo para minha esposa, assim, até meus... Minha primeira viagem na minha vida foi com 13 anos, por aí. Olha! Que eu lembro que eu fiz uma viagem de família, vamos dizer assim, para... Uhum. Eu lembro para Fortaleza, que meu pai financiou ainda, a gente foi pela Transbrasil, que tinha o avião da Transbrasil. A gente foi para Fortaleza lá, meu pai pegou um pacote para Fortaleza, a gente foi conhecer Fortaleza. Foi minha primeira viagem, eu tinha uns 12, 13 anos de idade. Então, assim, são coisas que a gente sofreu lá no passado, claro, e a gente colhe frutos hoje, né? Então, eu acho que eu também tenho que, os meus filhos, eu tenho que mostrar, levar eles para dentro da empresa, né? Mostrar que as coisas não é fácil, né? Meu pai tinha uma doutrina de não dar as coisas de mão beijada, vamos dizer assim, pro filho, né? Para dar mais valor para aquilo.
Vou dar um exemplo, um outro exemplo também. Eu queria comprar uma bolsa uma vez, uma bolsa de viagem. E comecei a guardar as moedinhas, umas moedinhas lá para comprar a bolsa. E a gente sofreu um assalto na nossa casa. Né? A gente ficou lá, refém, lá na casa, e sofreu um assalto. E os caras levaram uns R$200 que eu tinha. E daí eu não tinha mais bolsa. Foi a primeira vez que meu pai me ajudou com dinheiro para comprar alguma coisa. Até meus 13 anos eu ia guardando minhas moedinhas para eu comprar minhas coisinhas, vamos dizer assim. Então eu acho que é isso, você doutrinar da maneira correta o filho, que as coisas não caem do céu, né? Que o dinheiro, aquele ditado, dinheiro não leva desaforo. Meu pai sempre fala isso, né? Se você vê meu pai na rua, você vai falar assim, nossa, esse cara aí não tem dinheiro para comprar um Gol, né? Olha, não tem isso. Dinheiro, não desmerecendo quem tem um Gol, né? Sim. Mas o cara entra numa loja, vou botar um fato meu. Uma vez eu fui numa loja na Renault, o vendedor olhou para mim e cagou para mim. Olha, vamos aqui brincando assim, cagou para mim. Nunca mais voltei na Renault também. Não falando de marcas, mas ele não. Culpa não é da Renault. Culpa não é da Renault. Mas eu nunca mais voltei naquela loja por causa daquele vendedor. Veja da importância de um vendedor não desmerecer qualquer cliente. Não desmerecer nenhum cliente. Exato. Você tem que. Qualquer cliente que entrar na tua loja ou no teu estabelecimento comercial, você tem que olhar com bons olhos, independente de cor, de roupa, de carro. Independente de qualquer coisa, você tem que olhar ele da mesma forma que você olha para uma pessoa bem vestida. A gente vê isso muito na sociedade, né? Que as pessoas, às vezes, desmerecem as outras porque a outra não tem um carro bom, outro tem um carro melhor. E, às vezes, o que não tem um carro bom é o cara que tem mais condição financeira do que o outro. É verdade. Então, isso é uma coisa muito difícil de se lidar, né? Mas é um princípio que você tem que levar para a família. Voltando a falar da família, que você não pode desmerecer ninguém, né? Nenhuma pessoa, e você tem que sempre dar valor às coisas que você tem. Então, esse foi um princípio sempre usado pelo meu pai na nossa educação, a sempre dar valor nas coisas que a gente tem e nas coisas que a gente conquista. Então, é esses mesmos princípios que eu quero levar para os meus filhos. Eu nem conheço o pai do Dudu, mas eu fiquei com vontade de conhecer. Com certeza. Tem que conhecer. Tem que conhecer ele. Que legal. Isso é uma lição que a gente leva, né? Que justamente o seu pai já tinha condições, vamos deixar claro que ele já tinha condições, mas ele não facilitou para vocês. Não. E o que fez realmente vocês olharem essa empresa com amor foi a vivência, né? E esse carinho que só de você falar, né, das pessoas que estão ali com você, essa moça que está com o seu, né, que tá com a secretária aí dele, como falei, né? Olha, sim, que bacana. Então, eu já consigo sentir assim um pouco da cultura do Grupo Potencial só pela tua fala. Então, eu consigo enxergar tudo isso que você está trazendo. Fica a lição aqui, então, para você que quer deixar, né, a sua empresa aí na sucessão, né, para os seus filhos, não dá tudo de mão beijada. Porque, isso, olha, é verdade. Isso é um erro que muita gente comete, sim, né? Acho que a maioria dos pais, né? Porque você acaba tendo um coração mole, né? Às vezes a criança começa a chorar, ai pai, quero aquilo, quero assado, você acaba dando, né? E eu tenho muito coração mole, vou ser bem sincero. Minha esposa briga comigo. O Justão é assim, eu sou assim também. Ele é mais mole. Né? Mas eu tenho que aprender a ser mais duro, entendeu? Graças a Deus eu tenho a minha esposa, que ela é bem dura. Então, por isso que dizem, né, que um casal completa o outro, né? Não adianta, um completa o outro. E lá em casa meu pai era o duro, né, em tudo, né? Duro no sentido positivo, né? Uhum. Duro no sentido, assim, desse controle, né? E ele sempre... Uma vez eu vou comprar outra coisa engraçada. Eu queria comprar uma cesta de basquete. E, putz, eu queria comprar uma cesta de basquete. Meu pai foi lá, cortou um balde embaixo. Cortou um balde, pendurou na parede e falou, tá aqui tua cesta de basquete. Olha isso. Tá aqui tua cesta de basquete. Ele fez MVP da cesta. Mas, cara, foi a coisa mais legal. Daí acabou a vontade de ter a cesta de basquete. Ele realizou minha vontade com um balde, velho. Olha isso. Entendeu? E não precisou gastar com uma cesta de basquete, entendeu? Então, assim, tem coisas na vida que ficam na memória. Isso é uma coisa que eu nunca vou esquecer. Né, da cesta de basquete, da bolsa que eu queria comprar.
Daí eu tive tanto azar da bolsa que eu queria comprar, que eu cheguei em Curitiba, fui comprar a bolsa no shopping, o cara me assaltou na rua. Foi outro insucesso quando eu era na minha juventude. Não era pra comprar a bolsa. Então, assim, eu acho que essa cultura vem já da infância, não só dentro da empresa, mas na educação do teu filho, né? De como ele se comportar dentro de uma empresa, né? Se for familiar ou não, né? Eu acho que esse comportamento dentro de casa é o mesmo comportamento que o cara vai ter dentro da empresa. Se ele for um bom filho, eu acho que ele vai ser um bom profissional. Eu acho que são duas coisas que andam juntos, assim, porque um bom pai, ele ensina as coisas boas da vida. E como você tem que se portar, né? Ser uma pessoa honesta, transparente, nunca crescer o olho, mesmo que o patrão ganhe muito dinheiro ou não ganhe, você tem que saber que você vai ter o teu merecimento e a tua hora certa de crescer na vida profissional, né? Eu acho que todo mundo tem o seu tempo de amadurecimento profissional. Ninguém pode chegar numa empresa achando que vai ganhar rios de dinheiro da noite pro dia, né? Você tem que saber que você tem etapas da tua vida como foram etapas da tua infância, né? Você também teve etapas da tua infância onde tua mãe te segurava em casa, depois foi te soltando, depois você pode ir pra uma festinha... Depois, então, foram etapas da sua vida. E a mesma coisa no profissional. Você também tem que saber que você vai ter etapas profissionais na tua vida até você conseguir atingir a maioridade, vamos dizer assim, de salarial. Putz, agora eu tô ganhando um ótimo salário, é o que eu queria pra minha vida. E é a mesma coisa quando você tá dentro da casa do teu pai, né? Onde o teu pai, ele paga todas as suas despesas normalmente, né? Quando você tá morando com o pai, ele não deixa você pagar nada. E você só sabe o que é pagar a conta depois que você casa ou você vai morar sozinho, né? Uhum. Então é a mesma linha de raciocínio. Então eu vejo dessa forma. Eu ia fazer uma pergunta pro Dudu, mas vai chovendo molhado. Eu ia te perguntar quem são as pessoas que... Quem são seus heróis? Pessoas meu que te inspiram. É meu pai, né, cara? É, talvez eu falei, deixa eu ver numa olhada, tava claro. É, não. E ele sabe disso? Cê... Sabe. Vocês conversam isso com ele? Você fala. Alemão não conversa muito, né, então, cara? Alemão é mais seco, né? Mas a partir do momento da vida que você vai vendo que o dinheiro não é tudo, o alemão começa a amolecer também. Então, assim, a gente começa a criar esse amadurecimento, essa comunicação entre pai e filho. É, a gente começou a ter essa comunicação depois dos meus 30 anos de idade. Caramba! Né? Essa comunicação mais íntima, vamos dizer assim, né? Que eu falar pra ele que ele é o cara pra mim, que eu vejo que ele é minha inspiração na minha vida, no meu dia a dia. Eu me inspiro nele, uma das pessoas que eu me inspiro na minha vida é ele. Eu sempre falo isso pra ele, porque o cara que começou do zero, vendendo laranja, leite, e chegar onde ele chegou sozinho, fazendo tudo, como eu falei no início, o empresário, no início abraça tudo. Hoje ele tem profissionais capacitados e os filhos ajudando nesse processo de crescimento, mas lá no início ele não tinha. Então, tem que tirar o chapéu. E não é só ele, existem outros empresários no Brasil fora da curva, na minha opinião, que não estão assim no mercado, não se mostram para o mercado. Né? Eu vou dar um exemplo de um empresário que eu acho que é uma empresa que não se mostra tanto para o mercado, que eu acho que é um case parecido com o do meu pai, que é a Fertipar aqui do Paraná, é uma empresa de fertilizantes. É a maior empresa de fertilizantes do Brasil hoje. E é uma empresa que não aparece no mercado. Você não vê falar do proprietário da Fertipar. Você não vê o cara na televisão. Você não vê o cara falando de avião. Não vê se o cara tem barco. Não tem nada. E é um dos caras mais bem sucedidos do estado do Paraná e do Brasil. Então, você... Eu não conheço ele pessoalmente. Teria vontade de conhecer. Porque eu acho que ele tem uma história de sucesso também, assim como a gente tem, entendeu? Então, eu acho que pessoas que têm histórias parecidas com a nossa, eu teria vontade de conhecer, porque seriam inspiradoras, acredito. Uhum, acredito eu. Com certeza. Né? Então, eu acho que todas as pessoas que têm esse crescimento, que saíram do zero, eu acho que são pessoas inspiradoras. Né? Todas essas pessoas são fora da curva. Se você começar a olhar a história, Jussiel, de cada empresário no Brasil que hoje é bem sucedido, o cara saiu do nada. Verdade. Isso é fato. Eu já comecei, às vezes, alguns momentos, estudar isso, olhar para isso, e normalmente o cara bem sucedido,
o cara não aparece, não aparece em nenhum lugar, uhum. e é um dos caras que mais tem patrimônio e condição financeira no Brasil, vamos dizer assim. É o cara que mais pode investir, é o cara que mais tem negócio, mas não aparece em nenhum lugar. Né? Então, isso é fato. E eu acho que, para mim, esse tipo de pessoas são pessoas inspiradoras. Porque ela nunca esqueceu de onde veio. Por isso que ela não aparece. Ela vai ser sempre a mesma, tendo dinheiro ou não tendo dinheiro. Eu acho que esse é o grande defeito. Se a pessoa ganha dinheiro na vida, a pessoa não precisa mudar. Uhum. Você tem que ser a mesma lá como você foi criado até o final da tua vida. Você tem que ser igual. Por que eu vou ser diferente de você, por exemplo? Né? Ou da sua esposa? Por que eu vou ser diferente? Eu sou um ser humano como vocês. Todo mundo aqui que está nesse podcast participando aqui é ser humano como nós. Ninguém é diferente. Não pode haver essa diferença por questão financeira. A gente é ser humano. Eu sempre brinco com meus colaboradores. Jesus Cristo foi perfeito e foi crucificado na cruz. Né? Verdade. E essa é uma frase que eu uso dentro. Quando, às vezes, então, a gente... Ninguém é perfeito. Então, a gente tem que perdoar as pessoas por algumas coisas. A gente tem que ter a consciência limpa, nós, de termos a consciência limpa do que fazemos. Eu acho que isso são tudo indicadores que fazem a pessoa se transformar fora da curva. Uhum. Saber perdoar, saber conversar. Sempre tem pessoas que não perdoam, tem pessoas que são soberbas, tem pessoas que financiam um carro e não tem condição de pagar, né? E querem falar que você é que ele é melhor do que você. Então eu acho que esse é um defeito da sociedade como um todo, não só brasileira. Uhum. Né? Lá quando o Pedro Álvares Cabral descobriu o Brasil, ele já comprou os indígenas no Brasil com pertences, com espelho, com não sei o que lá, já fez um escambo entre Portugal e Brasil lá e comprou os caras, né, pelo poder aquisitivo deles, né, pelo poder financeiro dele, e coisas que os caras nunca tinham visto e eles se encantaram, né. Só que você não pode cair no encantamento da cobra, né. Uhum. A cobra fixa os olhos em você e às vezes só quer te sugar ou quer te picar, né. Então acho que você tem que sempre estar apegado a uma religião. Eu sou católico, praticante, né? Não tenho nada contra nenhuma religião. Acho que o Jesus e Deus é o mesmo. Jesus Cristo e Deus são os mesmos. Mas a gente tem que ter, alguma premissa na vida. Religião, família e saber para onde que a gente quer ir, né? Eu acho que esse tipo de conduta são que transformam as pessoas fora da curva. E o meu pai é um que teve sempre essa conduta. Família, religião e nunca destratar as outras pessoas por ter mais do que elas, vamos dizer assim, em algum uhum. momento. Sempre tratou todo mundo igual na nossa empresa ou quem está em nosso ao redor, sempre ele tratou da mesma forma. Eu acho que esse é um grande diferencial do ser humano. Então, essas pessoas que fazem isso, para mim, são as pessoas fora da curva. E meu pai é um cara que faz isso. Então, por isso que eu considero ele, além de um grande empreendedor e um empresário de sucesso, uma pessoa fora da curva, por esses princípios. Que isso. Eu acho que uma frase que resume bem o que o Dudu está falando. Eu falo muito, gosto muito dessa frase. Fala, riqueza é tudo aquilo que o dinheiro não pode comprar. É tudo aquilo que a gente não consegue comprar. E hoje, convivendo com muitos empresários de sucesso, né, hoje a gente tem essa possibilidade. E eu sou uma esponja mesmo, eu aprendo muito com muitos empreendedores, e quase que assim, unânime, né? Porque é uma crença que quando a gente... Eu já também não tive nada, vim do zero, e a gente vai construindo algumas crenças, né? Acho que quem tem dinheiro é mal, porque muitas vezes até a própria, dentro de algumas religiões, até dependendo da interpretação, eles colocam dessa forma, as pessoas vão criando uma certa crença. Só que é interessante, porque convivendo com esses empreendedores, eu vejo que, cara, quase 100% das pessoas são muito bem-sucedidas, elas são grandes seres humanos. Tem um coração enorme. Então, parabéns, Dudu. Você mostra não só ser um grande empreendedor, que você é, mas também um grande ser humano, uma grande pessoa. E eu acho que isso daí realmente é o que resume ser bem-sucedido. Eu acho que esse é o segredo da... A receita do sucesso. Essa é.
É, e tem uma frase engraçada, até esses dias eu li uma frase que me marcou do Albert Einstein, que ele fala assim, você não pode esperar o milagre, você tem que fazer o milagre acontecer. Essa é uma frase do Albert Einstein, esses dias eu li essa frase e me marcou. Então, o que ele quis dizer com isso? Ele quis dizer que você não pode ficar também na tua zona de conforto esperando acontecer as coisas. Você tem que ir atrás das suas conquistas, do que você deseja. Esse sucesso, a receita do sucesso, é o milagre, vamos dizer assim. Uhum. Né? Dividir o pão, outras coisas, também é receita de sucesso. Uhum. Né? Jesus Cristo dividiu o pão, né, com seus apóstolos. Né? Lá ele já mostrava que dividir faz bem para as pessoas. Né? Você dividir com os outros faz bem. Né? Então essa frase de Albert me marcou, que ele fala que você tem que fazer o milagre acontecer, não pode esperar o milagre cair no teu colo. Né? Nem se você ficar parado, nada acontece na vida. Muito então, bom. Acho que essa é a receita de sucesso. Você tem que correr atrás dos objetivos, né? Muito bom, muito bom, Dudu. Dudu, e onde são suas fontes de inspiração? É podcast, é livro? Como você adquire conhecimento? Onde você bebe hoje? Engraçado, vou falar o primeiro livro que eu gosto, é a Bíblia. Olha aí. Né? A Bíblia, boa. Você tira vários aprendizados da Bíblia, né? E você vê que ali na Bíblia, muita coisa que Jesus Cristo falou acontece na realidade, na sociedade hoje. Tanto na sociedade como dentro das empresas. Então, dali você tira muitos aprendizados ali. Muitas coisas que ele falou lá atrás acontecem hoje na sociedade, né? Vamos dar um exemplo. Ele fala lá, como ele falou, eu vi uma frase esses dias, que a sociedade ia pecar pela... acho que é Ezequiel 10:3, não lembro agora o capítulo e o versículo, que a sociedade poderia cair... no poder de uma mão de uma pessoa só. Então, por exemplo, está acontecendo hoje algumas coisas assim. Uhum. Né? Então, muitas coisas que Jesus Cristo falou lá atrás está na Bíblia, né? E está acontecendo hoje. Né? A questão das pragas, né? Que fala das doenças, o Covid, né? A sociedade paga por isso, vamos dizer assim. Né? A gente paga pelos próprios erros nossos, né? Acho que é o próprio ser humano que cria os problemas da nossa convivência, né? Então, acho que, para mim, a Bíblia é um dos livros que são os mais importantes na minha concepção, que é o que dá a base de tudo. Eu acho que o aprendizado técnico que você lê em livros teóricos de sucesso de outras pessoas, eu acho que é importante, mas você lê algumas partes da Bíblia, ela te ajuda bastante no teu conceito de vida e para que caminho que você vai tomar. E como você vai lidar com algumas situações dentro da sua empresa. Né? Esse ditado que eu falei de dividir o pão, né? Esse, vamos dizer, é como se você criasse um processo de comissionamento dentro da tua empresa. Uhum. Né? Que você criasse a comissão dos teus vendedores, por exemplo. É dividir o teu resultado final do mês. Né? Vou chegar lá, coloquei as metas, estou dividindo o meu resultado final do mês. Então, estou como se os vendedores fossem os nossos apóstolos, vamos dizer assim, né? Total. Então, eu estou dividindo com eles, estou agradecendo eles e estou dividindo com eles uma parte do resultado da empresa. Né? Jesus Cristo dividiu com todos os apóstolos e ainda foi traído. Né? Ele foi traído. E a traição vai existir sempre dentro de uma empresa, né? Sempre vai ter alguém que vai te trair. Não adianta você pensar que você vai ter um empresário que vai ter uma empresa perfeita. Sempre vai ter um traidor dentro da tua empresa, né? Em qualquer coisa que você fizer, você sempre tem que pensar que vai ter alguma coisa estranha. Uma vez eu escutei de um empresário, igual também Jesus falava, não roubais, né? O cara fala assim, cara, o teu negócio, às vezes, é tão grande, você tem que sempre pensar que vai ter alguém querendo te roubar. Sempre. Não existe. Qualquer mercado, qualquer segmento, vai ter alguma coisa que vai ter alguém de má fé querendo te passar a perna, vamos dizer assim. E daí que a gente tem que começar a criar os processos, né? Os processos para cada vez mais dificultar essa pessoa de má índole de entrada da tua empresa ou de você conseguir identificar ela, né? Então, você tem que ter os processos muito bem feitos dentro da tua empresa para você poder
excluir esse tipo de pessoa dentro do teu negócio, né? Então, acho que esse é uma coisa muito importante. Bom demais. E que receita, hein? Que mentoria, né, Dudu? Foi demais. Dudu, hoje, como é que as pessoas te acham hoje no Instagram? Você é meio mais low profile, né? Ah, eu sou tranquilo. Meu Instagram é duduhammer88, uhum, né? Tem o Instagram da empresa, que é o @potencialoficial. E o meu LinkedIn, que eu mais uso também, que é Carlos Eduardo Hammerschmidt. Quem quiser me seguir no LinkedIn lá, eu sempre estou postando coisas no LinkedIn lá sobre negócios, né? Eu uso mais o LinkedIn hoje como uma plataforma de negócios, na verdade, do que o próprio Instagram. Eu acho que o LinkedIn ali são as pessoas que estão interessadas no conhecimento técnico mesmo. Então, eu acabo ali compartilhando coisas do meu dia a dia ou coisas da minha empresa, sempre ali dentro. Até porque tem pessoas do meu mesmo segmento ou pessoas que têm sinergia com o meu segmento que estão ali dentro. Então, eu acabo usando mais essa plataforma para network mesmo e relacionamento com as pessoas hoje. Show, maravilha. Bom, caminhando aqui então pro fechamento, até pelo tempo do Dudu, esse podcast tem o patrocínio da Monteio Investimentos. Se você está pensando em diversificar a sua carteira de investimentos, a Monteio atua hoje com estratégia através de carta de crédito em consórcio imobiliário, onde você, após a contemplação, pode comercializar a sua carta de crédito, você realiza o lucro, não paga mais parcelas, ou você pode optar por investir no mercado imobiliário sem a necessidade de descapitalizar. Você aluga esse imóvel, o valor do aluguel cobre as parcelas e depois de um período você vai ter aí um patrimônio valorizado te gerando renda vitalícia ao qual você descapitalizou um valor muito pequeno. Então procura o pessoal da Monteio Investimentos, fala que eu vi no Receita de Sucesso Podcast, você vai ter acesso a uma consultoria personalizada. Se gostou também, né, pedir para compartilhar, né, esse episódio com outras pessoas. Se foi importante para você, com certeza vai ser importante para outras pessoas. Se inscreve no canal do YouTube, Receita de Sucesso Podcast. Siga a gente também no Instagram. Esse episódio também vai estar disponível no Spotify. Me siga também nas redes sociais, oliveira.jussiel. E @KarenHass. Me conta se você gostou. Dudu, obrigado. Obrigado, meu irmão. Dudu, foi demais. Que mentoria. Tenho certeza aí que a galera vai ouvir 10, 20. Eu recebo muita mensagem, pessoal. Porra, eu ouvi isso daqui já umas 10, 15 vezes. E o Dudu tem certeza que vai receber 100. Eu ouvi umas 100. Não, eu que agradeço. Estou à disposição, qualquer momento. Se quiserem conversar de novo, estou à disposição para falar sobre o mercado como um todo. De repente, fazer uma mesa redonda com outros empresários. Legal, de repente, para conversar sobre diversos assuntos, eu estou à disposição. E é um prazer estar aqui, ter conhecido vocês, aí, o Jussiel, aí, através do nosso meio de relacionamento. Hoje, eu pude conhecer o Jussiel, se tornou um grande amigo. E eu estou à disposição. Também, quem quiser lá me seguir, se quiser mandar um inbox lá no LinkedIn, ou se tiver aí Open Work, a gente sempre tem uma oportunidade de trabalho na Potencial e pessoas de sucesso sempre serão bem-vindas em empresas de sucesso. Boa, Dudu. Valeu, meu irmão. Obrigado demais, viu? Obrigado a vocês. Valeu, Dudu. Valeu. Um abraço, pessoal. Tchau.